Olá, graça e paz. Estamos iniciando mais uma manhã de devoção com o Bom Dia Espírito Santo. Gostaria de convidar a estar conosco. Queria impartir uma palavra no livro de Lucas, capítulo 15, versículo 8, falando sobre as dracmas perdidas. E o qual a mulher que tendo 10 dracmas, se perder uma, não acende a candeia e varre a casa e a busca com diligência até a encontrar. Então, provavelmente você já ouviu muito sobre a dracma perdida. E para essa manhã, eu queria te encorajar a pensar de valores perdidos. Algo que você tem... Porque a dracma perdida, ela não se perdeu. Você apenas a guardou num lugar que você não lembra onde está. Acender a lâmpada é você procurar com diligência, que você vai entender que alguns valores estão guardados dentro de você. Esse tempo em casa, você tem observado valores, tanto familiar, quanto conjugal e principalmente espiritual. Como está a tua vida afetiva, as suas emoções e o quanto que você está procurando nesses dias. E eu creio que essa manhã ela está bem propícia para que você ache essa dracma. Em nome de Jesus, eu creio, procure com diligência, olhe para dentro de você e veja o reflexo de Cristo. A dracma está dentro de ti. Eu te abençoo em nome de Jesus. Amém e graças a Deus.